pedir ajuda, identificando sinais de que estudar sozinho não está funcionando. Olá, eu sou a Camila Santiago e no vídeo de hoje eu vou falar sobre o estudo por conta própria. Eu já te convido a curtir o vídeo e seguir as redes sociais do Estratégia OAB para ficar por dentro de todos os nossos conteúdos. Estudar por conta própria pode ser muito desafiador, não é? E nem sempre os resultados são tão positivos quanto esperamos. Identificar os sinais de que o estudo autônomo não está sendo efetivo é crucial para ajustar a abordagem e alcançar os melhores resultados. Quer entender mais como fazer isso? Atenção aos seguintes sinais indicativos de que o estudo por conta própria não está sendo efetivo. Vamos lá? Sinal 1. Falta de organização. Ai, Camila, nossa, 20 disciplinas, tem o material escrito, os vídeos, questões, lei seca, simulado, são muitas coisas, como organizar tudo. Seus materiais de estudos estão bagunçados? Você não tem um plano claro de estudos e se sente perdido mesmo na preparação? Dê um grito de socorro, você precisa de ajuda. Sinal 2. Falta de progresso. Se você percebe que está estudando, mas não vê avanços significativos em seu conhecimento ou até mesmo no desempenho, é um sinal que precisa de um auxílio para identificar os pontos mais deficitários, solucionar tudo isso e evoluir. Muitas vezes, quando nós estamos de dentro de uma situação, não conseguimos ter uma visão tão ampla. Quem está de fora tem um olhar mais apurado. E a chave para evoluir no processo de estudos está na identificação das falhas e correção para uma consequente evolução. Sinal 3. Pouca retenção de conteúdo. Se você percebe que esquece rapidamente o que estudou, indicando uma baixa retenção do conhecimento, é um sinal que possivelmente estão faltando técnicas de revisão. Sinal 4. Dificuldade em manter a rotina. Se torna um desafio manter uma rotina consistente de estudos e você frequentemente se encontra procrastinando. Ai, amanhã eu faço e esse amanhã não chega nunca. Sinal 5. Desmotivação constante. Se a falta de motivação é uma constante e você se sente desanimado com frequência, é um sinal de alerta. Você precisa de ajuda. Sexto sinal. Dúvidas sem respostas. Surgem dúvidas durante a preparação que você não consegue resolver e deixa pra lá. Não procura ajuda para esclarecer. Isso é ruim. Sinal 7. Você vive estressado porque fica pensando em estudar na hora de descansar e em descansar na hora de estudar. Tá tudo bagunçado. Sinal 8. Frustração constante. Se sente constantemente frustrado com seu desempenho nos estudos e com os resultados obtidos? Sabe aquela sensação de estar estudando errado? Pois é, precisa de ajuda. Sinal 9. Sobrecarga de informações. Se perceber que está consumindo ali muita informação e aí é tanta informação que você não consegue nem processar ou aplicar adequadamente, é um sinal de alerta. Sinal 10. Falta de feedback externo. Não receber feedback externo sobre o seu progresso ou erros cometidos dificulta a correção de falhas. Sinal 11. Sensação de estagnação. Sentir que está estagnado, sem uma evolução significativa em seus estudos ou aprendizado. Você nada, mas não sai do lugar. Sinal 12. Priorização errada do seu tempo. Você se dedica muito a atividades menos relevantes em detrimento do estudo efetivo das matérias da OAB. Sinal 13. Desorganização mental. Sentir-se mentalmente confuso ou sobrecarregado com a quantidade de informações a serem assimiladas. Sinal 14. Falta de confiança. Ter pouca confiança em si mesmo e nas suas capacidades de aprovação no exame da OAB. Sinal 15. Desconexão com o objetivo final. Perder de vista o motivo pelo qual está estudando para a OAB e não sentir mais o propósito por trás ali dos seus esforços. Reconhecer os sinais é o primeiro passo para ajustar a abordagem de estudos e buscar alternativas mais eficazes para alcançar seu objetivo acadêmico com sucesso. Se você quer saber mais sobre o coaching para a OAB, ficar por dentro das nossas novidades, acompanhe o nosso lançamento. Clique no link da descrição para participar. Até o próximo vídeo.